YouTube, aqui quem fala é as Aremas Malucas, Giovana e Rafa. No vídeo de hoje a gente vai trabalhar com tintas. A gente vai pintar a cara da Vitória, né? Mas antes de começar o vídeo, deixa seu joinha e se inscreva no nosso canal. Vamos começar o vídeo pintando a cara da Vitória. Ela quer fazer um spike. Gente, um spike. Tá dizendo que spike Não vou botar na cabeça. Ela me desceu na cabeça. Pega o tapeceiro ao lado do coração pra botar aqui. Coração. Ô Vitória, o spike não vai dar? Dá pra ser uma fruta? Não. Sério, não vai dar. Eu vou fazer... O spike. Não vai dar pra fazer um spike. Acho que eu vou fazer uma... Tu com vergonha, pode ser? Depois eu faço o spike. Aí, depois a gente faz o spike, tá? Tinta. Fecha o olho. Olha ali. Tu é cabeluda, guria. Eu desenho a Yasmin, tá? Não, eu desenho a Yasmin. E pronto, galerinha do YouTube. É a Yasmin, é a Yasmin. Olha pra mim. Uma borboleta. Uma gata, que linda. Eu vou fazer uma gata na Rafael comigo. Não se mexe. Batom na gata assim. Batom na gata. Espera. Então, galerinha do canal,
galerinha do YouTube. Agora é a minha Dina que vai me desenhar. É muito divertido brincar de tijolo. Ainda mais que a nossa mãe não tem em casa. A gente faz E aqui a gente tá desenhando o Bozo. O bozinho, né? Vamos rápido. Então, gente, é esse o meu aniversário. Não sei o que é isso.